No batuque de Alté, no batuque do norte eu vou dançar. Vou vestir minha saia, no terreiro eu vou girar. Mesmo sem um parceiro, eu vou dançar meu carimbó. Seja de ladinho, na ponta do pé ou no sirimbó. A Feira Criativa de Arte Indígena tem como objetivo propagar a cultura e a sabedoria dos povos da Amazônia. Um dos objetivos também é fazer com que essa economia dos povos da Amazônia seja feita diretamente, sem atravessadores. O indígena pode vir aqui, pode expor suas artes, seus artesanatos, contar suas histórias e propagar isso para muitas outras pessoas. Dentro da feira, como programação, nós também temos oficinas de curimbó e maraca, de farmácia viva, de grafismo em tecido também. Nós, da Associação de Mulheres Indígenas Surarus Tapajós, também possuímos um grupo musical. Foi o primeiro grupo de carimbó do Brasil composto somente por mulheres indígenas. Então, nós vimos muitas dificuldades que o artista indígena tem que enfrentar nesse meio musical. E então, tivemos uma ideia de promover o FEMIA, que é o Festival de Música Indígena da Amazônia. Esse é o nosso lugar. É promover a música indígena, apresentando artistas indígenas contemporâneos. Assim, a voz dos povos indígenas, que também é uma arte e uma arma de luta, podem ser ouvidos não só por nós aqui da nossa região, mas seja espalhado para o mundo inteiro. Criativa, ela também é uma forma de dinamizar a economia dos povos da floresta. E você pode conferir todas as peças que nós expomos aqui no nosso site surarasdotapajós.org.br. Esse espaço, que é um espaço coletivo, também é um espaço de arte e resistência.